O trabalho sério do deputado Márcio Camargo e o compromisso com a cidade de Aparecida e com todo o Vale do Paraíba foi reconhecido por meio do título de cidadão honorário da Estância Turístico-Religiosa de Aparecida. O deputado recebeu o título durante a sessão solene que fez parte das comemorações dos 89 anos de aniversário de emancipação político-administrativa do município. Agradeço muito, Padre. Eu acho também que não mereço, mas agradeço e me comprometo a trabalhar muito mais pela Aparecida, já que hoje passo a ser cidadão aqui da cidade, com muito carinho, com muito orgulho. Com cerca de 36 mil habitantes, Aparecida é destaque no cenário turístico do Brasil por ser conhecida como a Capital Mariana da Fé. Todo ano, mais de 11 milhões de pessoas visitam o município, que é o maior centro de peregrinação religiosa da América Latina. A cidade está localizada no Vale do Paraíba, a meio caminho das duas maiores metrópoles do país, São Paulo e Rio de Janeiro, e é cortada pela mais importante rodovia brasileira, a Via Dutra.